clube esportivo Sergipe ganhou pela 36ª vez o Campeonato Sergipano de Futebol e é o time a levar mais vezes o título. No jogo de volta, o Alvirrubro tinha vantagem, pois poderia perder por até 2 gols de diferença. Com a bola rolando no Barretão, em Lagarto, a partida foi de tirar o fôlego. Com vantagem, a equipe colorada apostou no forte esquema defensivo, montado pelo técnico Elias Borges, que segurou até os 45 do segundo tempo, quando o jogador Neto, do Lagarto, recebeu a bola na entrada da área e atingiu as redes do Sergipe. Porém, nada que abalasse a equipe colorada, que conseguiu manter o resultado e, mesmo com a derrota, se tornou mais uma vez campeão do estadual. Agora o Sergipe se prepara para o início do Campeonato Brasileiro da Série D no dia 5 de junho, quando enfrenta o Bahia de Feira pela primeira rodada do campeonato. Luciana Góes para o Boletim Jornal da Perepê.